Se você ainda não sabe fazer uma sobrecoxa assada, hoje eu vou te ensinar. Fica crocante por fora e suculento por dentro, bora aprender? Depois que a sua sobrecoxa estiver limpa, você tempera. Eu estou usando alho e cebola triturado, páprica defumada, chili mix, limão pepper, sazon e 2 colheres generosas de maionese. Adicionem também batatas e pimentão colorido. Depois que estiver tudo misturado, adicione um pouco de sal e um fio de azeite. Agora é só levar para o forno com papel alumínio por uns 25 minutos a 200 graus. Depois retire o papel e deixe por mais 25 minutos só para terminar de assar. Eu gosto da minha sobrecoxa bem assada. Se você gosta dela mais branquinha, é só deixar menos e diminuir a temperatura. Faça essa receita e me conte depois o que achou. Não esqueça de me seguir e até o próximo vídeo. Valeu!